A gente vai falar o nome do irmãozinho da Bia. Do irmãozinho da Bia. Que é... Não, não fala ainda. Calma, calma. Posso comer um com você? Tô com fome. Eu vou pegar um pão puro? Ah, vou com fome. Ah, já também tô. Isso é o... dois filhos, rapaziada. Aí é isso, pão... Já cai a verba do... da mortadela. E da manteiga. Seguinte. Primeiro de tudo, desculpa a demora, tá? A culpa vocês acham que foi de quem? Do Júlio. Fala, foi do papai. Do papai. A culpa foi do papai. Do papai. Porque ele fica enrolando. Enrolando. Taca aqui. Deve que tá sozinho. Tem um cachorrinho aqui? Não. Pode entrar? Pode. Entrar! Bom, o Júlio tava muito convicto. Ô, Bia, ó, vamos falar pra galera. Deixa eu pegar você. É isso. Estava muito na dúvida. Primeiro que o Júlio tinha a maior convicção que era uma menina. Convicção. O Júlio tinha a maior convicção de que era menina, né, amor? Isso. Conta. Eu achei que era menina, porque eu tinha sonhado com menina. Mas aí... Será que é a terceira? Não. Não. Não? Dois tá bom, né? Ah, então, ó, ele tá dizendo paramos por aqui. Ah, é eu que defini. Ela jogando com a Suci, eu que decidi. Então, vamos lá. Aí o Júlio achava que era menina. Então vamos falar o nome que a gente ia botar, suas meninas. Ia ser Bela? É? Ah, vida, mas que mundo mas que você nunca vive? Foi Bela. Nossa, sempre foi. Bia e Bela. Não, aí vira dupla. Eu gostava mais de Sofia. Aí você não gostava de Sofia. Já foi, gente, pelo amor de Deus. Bom, então não vamos entrar nesse assunto de nome de menina. Aí... Fala você. Nossa, eu tô todo descabelado, tá tomando banho. Todo descabelado. Meu beijo. Bom, não vamos entrar no assunto nomes de menina. Pelo visto, não menina. Tinha. Né? Né, Sinábia? Vira pra lá. Tá, deixa, vamos falar então, amor. Aí, nós não somos aqueles casais que já tem lista de nome de filho, sabe? Tipo, ah, por menina vai ser isso, por menino vai ser aquilo. Se dependesse de mim, teríamos. Mas o Júlio sempre falou assim, não, vamos esperar saber o sexo primeiro. Vamos esperar saber o sexo primeiro, pra depois decidir. É, a gente esperou a... Parabéns, Babia. Parabéns, Babia. Parabéns, Babia. Devagar, filha. A gente sempre... Com a Bia também foi assim, né? A gente espera saber o sexo pra depois decidir o nome. Aí a gente esperou saber se era menino ou menina pra escolher o nome. Só que escolher nome de menina. Não! Não! Au! Nossa, bateu! Só no spoon, Beatriz! Só que escolher nome de menino, o problema é que eu sempre comparava com o nome dos meus amigos. Ou amigo da época da escola, enfim. E aí você compara. Ah, não sei o quê. Esse aqui faz isso. Não, não, para não. Ó, eu gosto muito. Não são os escolhidos. Pietro. Bobão. Pietro. Não, tô falando dos meus amigos. Não tô falando. Pietro. Pietro é lindo, não é, filho? Pietro é lindo, né? Gabriel, Gustavo. Gabriel e Tado. Gabriel só arruma confusão. Não, e Gabriel também. Gustavo também. Gabriel é o nome do. Nossa, por que eu tô sem aliança? Na academia. Cadê a aliança? Vou pegar. Toma. Gente! Aí tá, aí Gabriel é o... Calma. Se você tocar do ré, mi, fá, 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 aí você pode ficar aquele ligado. Vai. Hora de tocar piano. Aí, daí pra frente virou... Gabriel é o nome do filho da Flávia também, né? E do Marcelo. E é o Gabriel, seu amigo, que você gosta muito, não é? Aí Pedro eu gosto também. Arthur. Pedro é legal. Pedro é bonito. Arthur não. Foi você que não quis Pedro. Não, mas é porque eu achei o que a gente escolheu melhor. Ah, tá. Gostei! Bernardo. Oi! Ó, Bernardo também era um nome que eu amo, só que tem aquela coisa que eu falei do. É
a questão do sotaque, que fica Bernardo, Bernardo. Eu mesmo falo Bernardo. É. Bernardo. E também a gente gosta... Nossa, Bernardo. Também não dá, né? Não, é narrador. Bernardo. Eis que nasce Bernardo. Não, e tem a questão que a gente gosta de nome curto e simples. Fala o que, que você queria muito do significado. Isso é coisa sua. Ah, mas a Bia a gente escolheu pelo significado? Eu esqueci já. Não, acho que não. A gente que... achou a Beatriz bonita e depois descobriu o significado. É. Aí eu gostei do nome que a gente escolheu, por quê? Porque ele é simples, do jeito que a gente quer, e ao mesmo tempo ele tem o mesmo significado do nome da Bia. Beatriz significa aquela que traz felicidade. E o nome que a gente escolheu é parecido. É um nome de quem é alegre, de quem é feliz, então é meio parecido. Aí foi super difícil a gente arrumar esse nome. A gente ficou todo esse tempo falando, ai, vamos se acostumar e tal. Não foi um nome que bateu de primeira. Mas a gente acha que é um nome, agora resumindo tudo, é um nome curto, é um nome comum, mas ao mesmo tempo nem tanto. Não tem muitos. E... eu não tenho muitos amigos com esse nome. Eu não tenho nenhum. Então, Bibi, como é o nome do seu irmãozinho? Caio! Tchau! Tchau, me inscreve no canal porque a Bia vai ficar aqui em casa. Me inscreve no canal. Você sabe como, yes. Você sabe como é que é o nome do canal? Tassiano! Enfim, é isso. Esse é o nome. Não tem muito... muito o que explicar. Então, Caio é o nome do neném. Comenta o que vocês acharam. Qual nome você achava que ia ser? Teve gente que acertou, teve gente... que achou que era Júlio Júnior, de verdade. Nem Júlia a gente quis, eu quis, porque parece aqueles pais que dá um nome... Ah, vai ser Júlia, porque eu sou Júlio. É, não, calma, que eu sempre quis que o nome fosse Júlia, antes de conhecer o Júlio. Eu sempre falava que eu ia ter uma filha Júlia, e aí no fim não rolou, né? Enfim, Beatriz e Caio!